Matheus Pazinato aqui no canal A Torre. Matheus, hoje eu observei que o América jogou praticamente com três zagueiros. O Lucas Cal estava ali dando aquela proteção. Você acha que isso foi fundamental para essa zaga hoje ter sido mais consolidada em campo e o Colo-Colo ter poucas chances de gol, Matheus Pazinato? Bom, acredito que isso ajudou. Não digo que acho que foi isso o fator fundamental, porque acho que foi a nossa atitude que nós entramos no campo que fez o diferencial. Muitos vão pensar que três zagueiros é mais defensivo do que uma linha de quatro, mas é o contrário, porque nós adiantamos, né, os laterais e jogamos como alas. E mantemos ali três zagueiros, né, prontos aí para uma perca de bola. Eu acho que ganhamos confiança, até mesmo como o Cal fez zagueiro e não é da posição. E eu acredito que o Colo-Colo não esperava isso. Esperava, né, um América como foi do último jogo, uma linha de quatro, e eu acho que surpreendeu eles quando se deram conta que estava 3-0. Então, tem que parabenizar a entrega do grupo, acho que isso é primordial. Conseguir já deixar as coisas mais tranquilas no primeiro tempo, tanto que eu não fiz nenhuma defesa no primeiro tempo. Então, acho que é isso aí. Parabenizar o grupo, acho que a atitude do América foi fundamental. Obrigado, viu, Pazinato? Até mais. Valeu.